A tarefa deles foi auxiliada no dia seguinte, quando as tropas de Arthas cruzaram no caminho com um par de sacerdotes que eu adorei. Eles também começaram a sentir o mal que estava começando a se espalhar pela terra e vieram oferecer a cura que podiam. Eles também ofereceram uma ajuda mais tangível. Eles foram capazes de direcionar Arthas para um armazém no outro extremo da vila de que estavam próximos. Há algumas casas à frente, senhor. Disse Fauric. Então vamos. Um estrondo repentino pegou completamente de surpresa e o seu cavalo empinou assustado. Ele olhou na direção de onde os sons tinham vindo. Formas pequenas, quase invisíveis, mas não havia como confundir o barulho. Isso é fogo de morteiro! Vamos! Ele recuperou o controle de seu cavalo, virou sua cabeça e galopou em direção ao som. Vários anões ergueram os olhos quando eles se aproximaram, tão surpresos ao ver Arthas quanto ele ao vê-los. Ele parou. Em que diabos vocês estão atirando? Estamos detonando aqueles malditos esqueletos! Toda esta vila flamejante está cheia deles! Um calafrio percorreu a espinha de Arthas. Ele podia vê-los agora. As figuras, agora muito familiares de mortos-vivos, se arrastando com sua marcha inconfundível, fechando a distância. Fogo! Gritou o líder dos anões, e vários esqueletos foram explodidos em ossos e voaram em várias direções. Bem, eu poderia usar sua ajuda, disse Arthas. Temos um armazém para destruir no final da cidade. O anão se virou para ele, os olhos castanhos arregalados. Um armazém? Ele ecoou em descrença. Estamos sendo atacados por um monte desses mortos-vivos e você está preocupado com um armazém? Arthas não tinha tempo para isso. O que está no depósito está matando as pessoas, disparou ele, apontando para os restos dos esqueletos. E quando morrem... Os olhos do anão se arregalaram. Oh, eu entendi agora! Rapazes, subam! Vamos ajudar esta linda tropa de garotos! Ele olhou para Arthas. A propósito, quem exatamente é você, menino bonito? Mesmo em meio ao horror, a natureza improvisada da pergunta fez Arthas sorrir. Príncipe Arthas Menethil, e você? O anão ficou boquiaberto por apenas um instante, então se recuperou rapidamente. Targal, ao seu serviço, Alteza! Arthas não desperdiçou mais fôlego com gentilezas. Em vez disso, tentou acalmar seu corcel o suficiente para acompanhar a unidade agora em movimento. O cavalo era um cavalo de batalha, criado para a batalha. E embora não tivesse lhe dado um momento de trabalho enquanto lutava contra os orcs, claramente não gostava do cheiro de mortos-vivos em suas narinas. Ele não podia culpá-lo, mas seu nervosismo fez pensar no grande coração de Invencível e na total falta de medo. Ele afastou o pensamento. Foi uma distração. Ele precisava se concentrar. Não lamentar uma besta ainda mais certamente morta do que os pesados cadáveres que estavam sendo feitos em pedaços. Jane e seus homens ficaram para trás, pegando aqueles que não foram totalmente destruídos pelo fogo de morteiro e aqueles que tropeçavam pelos lados e atrás deles. A energia o preencheu, fluiu através dele, enquanto ele brandia seu martelo incansavelmente. Ele estava grato pela chegada oportuna de Dargal. Havia tanto desses mortos-vivos que ele não tinha certeza se suas tropas poderiam lidar com todos eles. As unidades combinadas de humanos e anões fizeram lenta, mas inexorável progressão em direção ao celeiro. Os mortos-vivos vieram mais densos à medida que se aproximavam, e quando viram o silo surgindo à distância, ainda havia mais. Ele saltou de sua infeliz montaria e avançou para o meio dele, segurando seu martelo que brilhava com o poder da luz. Agora que o choque e o horror iniciais haviam passado, Arthas descobriu que matar essas monstruosidades era ainda melhor do que matar orcs. Talvez os orcs, como Jaina havia dito, fossem de fato pessoas. Essas coisas nada mais eram do que cadáveres, sacudindo-se como marionetes, ativados por algum titereiro necromântico pervertido. Eles caíam como marionetes com as cordas cortadas. Ele sorriu ferozmente quando dois mortos-vivos tombaram com o mesmo golpe amplo e abrangente da poderosa arma. Eles estavam mortos há mais tempo, ao que parecia. O fedor ao redor deles não era tão forte, e os corpos estavam quase mais mumificados do que em decomposição. Vários deles, como os da primeira onda, não eram mais do que esqueletos,
pedaços de roupas ou armaduras improvisadas em seus corpos ossudos enquanto chacoalhavam em direção a Arthas e seus homens. O cheiro acre de carne queimada invadiu as narinas e ele sorriu, novamente grato pela presença de Jaina. Ele olhou ao redor, ofegante. Até agora, ele não havia perdido um único homem, e Jaina, embora pálida pelo esforço, estava ilesa. Arthas! A voz de Jaina, forte e clara, perfurou o barulho. Arthas despachou a carcaça que estava tentando decapitá-lo com uma foice e, na breve pausa que lhe proporcionou, olhou para ela. Ela estava apontando para a frente, o fogo preparatório já brilhando em suas palmas e delineando em seus dedos. Ele voltou seu olhar para onde ela estava apontando e seus olhos se estreitaram. À frente havia um grupo de humanos, obviamente humanos vivos, a julgar por seus movimentos, vestidos de preto. Eles estavam gesticulando, lançando ou apontando, claramente direcionando os movimentos das ondas de mortos-vivos que estavam sendo lançadas contra eles agora. Lá, mirem neles! Arthas gritou. Os canhões foram girados e seus homens atacaram, abrindo caminho através dos mortos-vivos, seus olhos fixos nos homens-vivos em mantos negros. Nós pegamos vocês agora, Arthas pensou com prazer selvagem. Mas assim que foram atacados diretamente, os homens cessaram suas atividades. Os mortos que eles estavam controlando, de repente pararam, ainda animados, mas não mais dirigidos. Eles eram alvo fáceis para o fogo de morteiro dos anões e os homens de Arthas, que os derrubaram com golpes únicos e avançaram. Os magos se reuniram e alguns deles, com as mãos tremulando, começaram a lançar. E Arthas reconheceu a imagem familiar do espaço rodopiante que indicava que eles estavam tentando criar um portal. Não os deixe escapar! Ele gritou, batendo seu martelo no peito de um esqueleto, trazendo-o de volta em um arco para desmoronar na cabeça de um morto-vivo que arrastava os pés. Pela luz! Os magos convocaram mais mortos-vivos, esqueletos, cadáveres em decomposição e algo que era enorme, pálido e tinha membros a mais. Em seu torso brilhante e branco, ele ostentava pontos tão largos quanto a mão de Arthas, parecendo a ideia de uma boneca de pano de uma criança perturbada. Ele se elevou acima dos outros, armas horríveis agarradas em suas três mãos. Fixou Arthas com um único olho enorme. Jaina apareceu de alguma forma ao seu lado e gritou. Pela luz, essa criatura parece ter sido costurada de um monte de cadáveres. Vamos estudá-lo depois de matá-lo, certo? Arthas se virou de volta e atacou. O experimento abominável se aproximou, proferindo ruídos guturais e brandindo um machado tão grande quanto a altura de Arthas. Ele saltou para fora do caminho, rolando e saltando levemente de volta aos seus pés, para atacar a monstruosidade por trás. Três de seus homens, dois com armas de raste, fizeram o mesmo, e a coisa de onda foi rapidamente despachada. Mesmo lutando ferozmente, ele observou os magos de canto de olho, quando eles se viraram e correram pelo portal. E então eles se foram. Os mortos-vivos que eles abandonaram pararam em suas trilhas, cadáveres não direcionados que foram rapidamente destruídos. Droga! Exclamou Arthas. Uma mão caiu em seu braço e ele puxou-a para trás, suas feições suavizando ligeiramente ao ver que era Jaina. Ele não estava com bom humor para conforto ou explicações. Ele tinha que fazer alguma coisa, qualquer coisa para compensar os homens de túnica negra escapando através de suas mãos. Destrua aquele armazém agora! Sim, Alteza! Vamos, rapazes! Os anões avançaram, tão ansiosos quanto ele por um resquício de vitória. Os canhões rolaram sobre os cadáveres e o solo morto, até que estivessem dentro do alcance. Fogo! Dargal gritou. Como um sol, os canhões rugiram, e Arthas sentiu uma onda quente de prazer quando o celeiro desmoronou sob o ataque. Jaina, queime o que sobrar dele! Ela já estava levantando as mãos antes que ele começasse a falar. Eles trabalhavam bem juntos, ele pensou. Uma enorme bola de fogo crepitante saltou de suas mãos, e o celeiro e seu conteúdo pegaram fogo imediatamente. Eles esperaram, observando queimar, para que o fogo não se espalhasse. Com a terra tão ressecada, o incêndio poderia ficar fora de controle rapidamente. Arthas passou a mão pelo cabelo louro suado. O calor que vinha do celeiro em chamas era opressivo e ele ansiava por uma brisa. Ele se afastou uma curta distância e cutucou a coisa pálida caída com a bota de metal. Seu pé afundou na carne macia e ele torceu o nariz. Jaina o seguiu. Após um exame mais lento, parecia que ela estava certa. A coisa era realmente remendada com outras partes de corpos. Arthas reprimiu um estremecimento.
os magos vestidos de preto. Eu acho que eles eram necromantes, disse Jaina, assim como discutimos antes. Ah, que coisa horrível! Dergal veio atrás deles e estava olhando a abominação caída com desgosto em seu rosto. Necromantes, magos que se envolveram com magia negra, que podem ressuscitar e controlar os mortos. Obviamente, eles e quem quer que eles sirvam estão por trás dessa praga. Ela levantou seus sérios olhos azuis para Arthas. Energia demoníaca pode estar envolvida, mas acho que está claro que começamos no caminho errado. Necromantes, criando uma praga para obter mais matéria-prima para seu exército profano. Arthas murmurou, olhando para trás em direção às ruínas fumegantes do celeiro. Eu quero eles. Não. Não. Eu quero o líder deles. Seus punhos enluvados cerrados. Eu quero aquele bastardo que está massacrando deliberadamente o meu povo. Ele pensou nas caixas que tinham visto antes e no selo que traziam. Ele ergueu os olhos e olhou para a estrada. E pode apostar que encontraremos as respostas que estamos procurando em Underhall. Arthas estava pressionando seus homens e ele sabia disso. Mas o tempo era um recurso precioso e não podia ser desperdiçado. Sentiu uma pontada de culpa ao ver Jaina mastigando um pedaço de carne seca enquanto cavalgavam. A luz o fortalecia quando trabalhava com ela, mas os magos extraíam seu poder de uma fonte diferente de energia. E ele sabia que Jaina estava exausta depois do soberbo esforço que fizera antes. Mas não havia tempo para descanso. Não enquanto milhares de vidas dependiam de suas ações. Ele foi enviado em uma missão para descobrir o que estava acontecendo e resolver. O mistério estava começando a se desvendar, mas ele estava começando a duvidar de sua capacidade de deter a praga. Nada era tão fácil quanto parecia a princípio. Ainda assim, Arthas não desistiria. Não poderia desistir. Ele havia jurado fazer o que fosse necessário para impedir isso, para salvar seu povo. E assim o faria. Eles viram e sentiram o cheiro de fumaça subindo no céu, antes que chegassem aos portões de Underhall. Arthas esperava que, se a cidade estivesse queimando, talvez pelo menos o grão também tivesse sido destruído. Então sentiu uma pontada de culpa pela insensibilidade do pensamento. Ele o enterrou. E enterrou a espora em sua montaria com força. Cavalgando pelos portões, esperando ser atacado a qualquer momento. Ao redor deles, estruturas queimavam. Fumaça preta ardia em seus olhos e os fazia tossir. Com os olhos cheios de lágrimas, ele olhou ao redor. Não havia aldeões. Também não havia mortos-vivos. O que era... Eu acredito que vocês vieram me procurar, crianças. Disse uma voz suave. O vento mudou, levando a fumaça em outra direção. E Arthas agora podia ver uma figura vestida de preto parada a uma curta distância. Arthas ficou tenso. Este, então, era o líder. O necromante que estava sorrindo agora. Seu rosto vagamente vislumbrado na sombra de seu capuz. Um sorriso malicioso. Arthas ansiava por desfigurar seu rosto. Ao lado dele estavam dois de seus mortos-vivos de estimação. Você me encontrou. Eu sou Kel'Thuzad. Jaina engasgou ao reconhecer o nome e levou a mão à boca. Arthas poupou-lhe um olhar rápido, então voltou toda a sua atenção para o orador. Ele agarrou seu martelo com força. Eu vim para lhe dar um aviso, disse o necromante. Deixe tudo como está. Sua curiosidade só o levará à morte. Achei que essa mancha mágica parecia familiar. Era Jaina, com a voz trêmula de indignação. Você caiu em desgraça, Kel'Thuzad. Justamente por seus experimentos nesse sentido. Dissemos que isso o levaria ao desastre. E você não aprendeu nada? Ah, Lady Jaina Proudmoore. Kel'Thuzad ronronou. Parece que a pequena aprendiz de Antônidas está crescida. Muito pelo contrário, minha querida. Como você pode ver, aprendi muito. Eu vi os ratos com os quais você fazia seus experimentos. Isso já não era ruim o suficiente? Mas agora isso?
Aprofundei minha pesquisa e aperfeiçoei. Kel'Thuzad respondeu. Você é responsável por esta praga, necromante. Arthas gritou. Este culto é obra sua! Kel'Thuzad virou-se para ele, seus olhos brilhando na sombra de seu capuz. Ordenei ao culto dos condenados a distribuir o grão pestilento. Mas esse crédito não é só meu. Antes que Arthas pudesse falar, Jaina explodiu. O que você quer dizer com isso? Eu sirvo ao Dreadlord Mal'Ganis. Ele comanda o flagelo que limpará esta terra e estabelecerá um paraíso de escuridão eterna. Apesar do calor das fogueiras, um calafrio percorreu a espinha de Arthas com o tom da voz do homem. Ele não sabia o que era um Dreadlord, mas o significado de flagelo era claro. E o que exatamente este flagelo pretende limpar? A boca e lábios finos sob o bigode branco novamente se curvou em um sorriso cruel. Os vivos, é claro. Seu plano já está em andamento. Mas se vocês precisarem de provas, podem procurar em Stratholme. Arthas estava farto de provocações e provocações. Ele rosnou, agarrou o cabo de seu martelo, avançando para a frente. Kel'Thuzad não se moveu. Ele manteve sua posição. Então, no último minuto, o ar ao seu redor se retorceu e rugou. E ele se foi. As duas criaturas que haviam permanecido silenciosamente ao seu lado agora apertavam os braços de Arthas tentando derrubá-lo no chão. Seu fedor fétido competindo com o cheiro de fumaça vindo sufocá-lo. Ele se contorceu, acertando um golpe forte e certeiro na cabeça de um deles. O crânio quebrou-se, espatifando-se como um pedaço de vidro frágil no chão. O cérebro respingando na terra enquanto ele desmoronava. O segundo foi tão fácil quanto o primeiro. O celeiro! Ele gritou, correndo para seu cavalo e pulando em cima dele. Vamos! Os outros montaram e avançaram pelo caminho através da aldeia em chamas. Os celeiros surgiram à frente deles. Eles não foram tocados pelo fogo que parecia estar correndo pelo resto de Andor Hall. Arthas puxou seu cavalo bruscamente e saltou dele, correndo mais rápido que pôde em direção aos prédios. Ele abriu a porta esperando desesperadamente ver caixotes empilhados. A dor e a raiva passaram por ele quando a única coisa que encontrou seu olhar foram os aposentos vazios. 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 Exceto por pequenos pedaços de grãos espalhados e os cadáveres de ratos no chão. Ele olhou, nauseado, por um momento. Então correu para o próximo e para o próximo, abrindo as portas, mesmo sabendo exatamente o que iria encontrar. Eles estavam todos vazios. E já fazia algum tempo se as camadas de poeira no chão e as teias de aranhas nos cantos servissem de alguma indicação. As remessas já foram enviadas. É tarde demais. Ele bateu com um punho enluvado na porta de madeira e Jaina deu um pulo. Droga! Arthas, fizemos o melhor que podíamos. Ele se virou furiosamente para ela. Eu vou encontrar aquele bastardo amante de mortos-vivos e rasgá-lo membro por membro por isso. E deixar ele arranjar alguém para costurá-lo de volta. Ele saiu furioso, tremendo. Ele havia falhado. Ele teve um homem ali mesmo e falhou. O grão havia sido enviado, e só a Lu sabia quantas pessoas morreriam por causa disso. Por causa dele. Não, ele não ia deixar isso acontecer. Ele protegeria seu povo. Ele morreria para proteger seu povo. Arthas cerrou os punhos. Norte! Disse ele aos homens que o seguiam, desacostumados a ver seu príncipe de tão boa índole, dominado por tal fúria. Esse é o próximo lugar que ele irá. Vamos exterminá-lo como o verme que ele é.